é muito mais sério, a nossa responsabilidade é muito maior do que posso imaginar. Muito maior. Então, eu espero que agora, quando nós orarmos, haja paixão, haja complacência, haja revolta por conta da desgraça que está diante dos nossos olhos. Porque isso aqui representa o povo todo do mundo inteiro da Igreja Universal do Reino de Deus. Então nós vamos fazer o clamor nesse espírito. Não importa se você vai aparecer na televisão ou não. Não é isso que importa. Não é isso que está interessando. Não importa se é o país A, B, C, vamos filmar aqui o país. Nada disso. O que importa é a paixão, a obstinação que você está carregando por conta da desgraça que o povo está sofrendo. É isso que eu estou falando. Então, nós não vamos filmar isso aqui, não. Nós queremos que apareça para Deus a nossa oração. É isso que nós queremos que fique bem claro. Vamos fazer oração. Pode rodar e juntar aqui em nome de Jesus. Em nome do Senhor Jesus, meu Pai, nós não estamos aqui para tentar sensibilizá-lo com palavras. Não. Nós não estamos aqui para cumprir mais uma obrigação. Não. Nós não estamos aqui, meu Senhor, para aparecer no mundo inteiro e falar para ele, olha, nós estivemos no Monte Carmelo, oramos e entregamos o pedido do povo. Não, meu Senhor. Nós estamos aqui para travar uma batalha contra o diabo e todo o inferno. Para travar uma batalha que nós sabemos já de antemão que seremos vitoriosos. Porque a nossa guerra não é contra as pessoas, mas contra o diabo que atua na vida das pessoas. Ó, meu Senhor querido e amado, nós temos visto um mundo sofrido, um mundo caído, prostrado diante de Satanás. Os valores neste mundo, meu Senhor, são contrários aos valores espirituais. O mundo caminha para o inferno. As pessoas caminham para o inferno e não têm consciência disso. Porque o espírito do engano tem cegado o seu entendimento. É verdade, meu Senhor. Mas nós estamos aqui para te pedir, porque sabemos, bem sabemos, a exemplo do que aconteceu no passado, Elias era um só. E havia 850 profetas do inferno, seguido por toda a nação de Israel. Havia uma depravação moral, espiritual. Havia um inferno neste país. Porque o povo que tinha conhecimento de ti virou as costas para o Senhor. Ó, meu Pai querido e amado, nós estamos aqui representando cada nação, cada país, cada estado, cada cidade, cada igreja, cada povo. As pessoas são de línguas diferentes, culturas diferentes, costumes diferentes, mas o diabo é o mesmo. O diabo que age no Japão, age na Rússia, age no Brasil, age em todo o mundo. Os profetas de Baal estão espalhados por todo o mundo, e são muitos. Nós somos poucos diante
desse exército do inferno. Mas nós temos a Ti, Pai. Aleluia. Nós temos o Senhor, o nosso Deus, o Deus de Abraão, o Deus que não dorme, o Deus cuja mão não está encolhida para que não possa salvar. Então, meu Pai e nosso Deus, nosso Senhor, no espírito da fé, no espírito de Deus e em o nome do Senhor Jesus Cristo, nós apresentamos aqui essa gente sofrida, cansada, doente, enferma, oprimida, perturbada, rebelde. Há filhos rebeldes aqui, há pessoas que estão no leito de dor, há pessoas que estão por um fio, estão esperando a morte. Ah, poderoso de Israel, em nome do Senhor Jesus, eu te invoco juntamente com meus companheiros, que neste momento, nesse exato momento, onde quer que haja uma pessoa, venha um anjo, meu Pai, visitá-la agora, porque ninguém pode segurar o vento. Quando o vento sopra, não há quem possa segurá-lo, controlá-lo. Assim é o teu espírito. Agindo o Senhor, quem pode controlá-lo? Quem pode segurá-lo? Que inferno poderá barrar a tua ação? Então agora mesmo, meu Pai, nós te apresentamos essa gente. Estão aqui, essas pessoas estão aqui, meu Pai, representadas pelos seus pedidos, pelas suas ofertas de sacrifício, como se fossem as suas próprias vidas neste lugar. Em espírito, esta gente está aqui. Toda esta gente está aqui, meu Pai, conosco, clamando, pedindo justiça, pedindo que o Senhor venha libertar esta família, este lar, esta casa, esta mulher, este homem, este filho, este pai, esta mãe. Venha libertar esta filha, venha fazer notória a tua presença, porque o Senhor não é Deus de pau, de pedra, de metal. O Senhor não está parado num altar. O Senhor é o Todo-Poderoso, Senhor dos céus e da terra. O Senhor é o único e verdadeiro Deus. Não há outro em quem podemos esperar, aguardar, ou pedir, ou clamar. Não, meu Pai, nós estamos indo direto a Ti. Só o Senhor pode nos ouvir. Então faça cair, meu Pai, cair as desgraças, caírem, meu Deus, todas as desgraças que atuam no povo, atua no Teu povo, na Tua igreja, no meio do Teu povo. Oh, meu Deus, quantas pessoas têm crido em Ti e vivido subordinados ou sujeitas à escravidão satânica, à escravidão egípcia. Então nós te pedimos, vem agora libertar o Teu povo, libertar esta criatura, venha remover esse espírito do engano, esse espírito da mentira, esse espírito que tem bloqueado a mente, o intelecto dessa criatura. Ó Deus, nós estamos falando aqui, nós estamos te pedindo aqui pelos nossos entes queridos também, porque eles estão aqui, os nossos familiares, nossos amigos, os nossos conhecidos, pastores, inclusive pastores e obreiras e obreiros e pessoas, membros da igreja, e todas as pessoas, meu Senhor, que estão se encaminhando para o inferno. Então eu peço que o Senhor envie anjos agora, meu Pai, onde quer que haja alguém que confiou em nossas orações, que tem confiado em nossos pedidos a Ti, venha, meu Senhor Espírito Santo, toca, livra, liberta, transforma, muda essa situação,
agora mesmo, meu Pai, agora mesmo, em o nome do Senhor Jesus, nós impomos as mãos sobre os pedidos e, como servos teu, com a tua autoridade, sim, com a tua autoridade, em o nome do Senhor Jesus, nós determinamos a cura para o doente, a libertação para o oprimido, para o preso. Nós determinamos, Senhor, a salvação desta casa, deste lar. Nós determinamos, Senhor, a salvação dos nossos filhos, dos nossos entes queridos, dos nossos amigos, dos pastores que estão perdidos no nosso meio, que têm sido como joio. Ó, meu Deus, eu te peço agora mesmo, estende a tua mão para remover a incredulidade, o espírito da incredulidade, porque nós, na autoridade do Senhor Jesus Cristo, nós declaramos essa gente liberta, tá liberta, espírito da opressão, da doença, da enfermidade, do vício, espírito da desgraça, espírito da miséria, espírito da pobreza. Nós determinamos que os espíritos do inferno sejam queimados agora, queimados, quebrados, destruídos. Sim, meu Pai, logo após o fogo ter descido sobre aquele boi que Elias apresentou a ti, então o povo tremeu e temeu. E Elias então pôde matar cada profeta do inferno. Ele matou. E em nome de Jesus, nós também matamos esses espíritos que têm desgraçado a vida dessas pessoas. Nós os enviamos de volta para o precipício, para o lugar que eles nunca deveriam ter saído. Eles sejam lançados. Nós os julgamos, nós determinamos que todos eles sejam literalmente voltados ou enviados de volta para o precipício e fiquem presos até a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, é o nosso veredito, é a nossa matança. Nós matamos esses profetas do inferno. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. E graças a Deus.